Por meio do Departamento de Estradas de Rodagem e Transporte, UDR, reiniciou as obras de asfalto urbano na cidade de Rolim de Moura. A obra possui um investimento de mais de 35 milhões da bancada federal e contrapartida do Poder Executivo, sendo 7 lotes com quase 28 quilômetros de asfalto para Rolim de Moura e o distrito Nova Estrela. A empresa responsável por esses 2 lotes, com uma extensão de mais de 8 quilômetros, já está executando os serviços. Uma obra que, no ano passado, alguns trechos foram concluídos. A empresa retoma os trabalhos para concluir os 4 quilômetros desses 2 lotes que beneficiarão os bairros Coab, Boa Esperança, Jardim Tropical, Cidade Alta 1 e 2, com a pavimentação asfáltica. Com drenagem, meio-fio, sarjeta e calçada de 1,5 metro de largura. As ruas beneficiadas nesses 2 lotes serão no bairro Boa Esperança, entre outros bairros, Avenida Belo Horizonte, pista dupla, entre a Rua Jamari e Rua Tocantins, Avenida Vitória, também pista dupla, entre a Rua Tocantins e Rua Jamari, Rua Capibaribe, pista dupla, entre a Avenida São Paulo e Rua Espírito Santo, Avenida Paraná, entre a Rua Capibaribe e Rua Tocantins, Rua Rio Madeira, pista dupla, entre a Avenida Brasília e Avenida Maringá, Rua Barão de Melgaço, pista dupla, entre a Avenida Brasília e a Avenida 7 de Setembro, Avenida Maringá, entre a Rua Afonso Pena e Rua Urupá, Avenida Poeta Augusto dos Anjos, entre a Rua Rio Madeira e a Avenida Norte Sul, Rua Urupá, entre a Rua Brasília e a Avenida Maringá, Rua Ouro Preto, entre a Avenida Brasília e a Avenida Maringá, bairro Coab, Rua B, entre a Avenida 7 de Setembro e Rua Espírito Santo, Rua C, entre a Avenida 7 de Setembro e Rua Espírito Santo, bairro Jardim Tropical, Rua Londrina, entre a Avenida São Paulo e Rua Manaus, Avenida Boa Vista, pista dupla, entre a Rua Rio Verde, Rua Carlos Alves de Freitas, Avenida Boa Vista, entre a Rua Carlos Alves de Freitas e Travessa Safira, bairro Cidade Alta 1, Rua Olavo Bilac, entre a Avenida U e Rua Dr. Miguel Vieira, Avenida U, entre a Avenida 25 de Agosto e Rua Presidente Médici, Rua 5 de Agosto, entre a Avenida U e a Avenida Ana Nery, Avenida T, entre a Avenida 25 de Agosto e Rua Santos Dumont, entre a Avenida Ana Nery e a Avenida Dr. Miguel Vieira, Rua Getúlio Vargas, entre a Avenida Ana Nery e a Avenida Cecília Meireles, Rua Castelo Branco, entre a Avenida Dr. Miguel Vieira, Avenida Cecília Meireles, Avenida H, entre a Rua Almirante Tamandaré e Rua B1, Rua Ana Nery, entre a Rua Juscelino Kubitschek e Rua Santos Dumont, Rua Juscelino Kubitschek de Oliveira, entre a Avenida Ana Nery e a Avenida Cecília Meireles, bairro Cidade Alta 2, Rua 3, entre a Avenida H e Rua Parnaíba, Rua 4, entre a Avenida H e Rua Parnaíba, Rua 5, entre a Avenida H e Rua Parnaíba.